No super sorteio mensal do mês de março está incrível. Uma Alpe Medusa com iBuy Power Cologne 2014 no scope, uma AK-47 Gold Arabesque e mais 10 facas Gama Doppler, uma Butterfly, uma Karambite, uma M9, uma baioneta, uma Flip e muito mais. O valor desse sorteio está em R$85 mil. E para participar, basta utilizar o cupom Calvo no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Snows BR com a foto do pinguim emputecido. Cupom Calvo. 30% de bônus no depósito. $100? Não, 130. $130 vai virar 169. E vamos tentar fazer a good pra ele aqui. Posso sonhar alto? A gente tá falando da nata. Isso aqui a gente tá falando da nata. O dia dá bom, hein, clã? Podia dar bom. Sonhar alto é o meta, Saulinho. Sonhar alto às vezes é bom, né? Só que o foda é que quando dá ruim, você fala, por que que eu sonhei tão alto assim? Né, mano? Podia ter sido menos guloso. Quando dá bom, tipo, enquanto tá indo, você fala, caralho, sonhar alto é o meta. Aí se der ruim, você fala, por que eu sonhei tão alto? Meu Deus! Meu Deus! Eu acho que aí é sonhar muito alto, Saulinho. Talvez. Talvez a gente tenha sido um tanto quanto gulosão aqui, velho. Sonhar alto eu buguei. Sonhar alto é o que tem, velho. Não tem como. O bagulho é sonhar alto mesmo. Ó, irmão, a Bowie, no momento, não está disponível. Aí eu te dou duas opções. Não, vou trocar. Eu vou trocar por outra coisa. A última vez que eu deixei skin na conta de um inscrito pra ele solicitar depois, ele vendeu e ripou tudo. Profit é bolso. Não tem como. Vamos ver o que tem de opção aqui. Tem uma Talon aqui que já brilhou os olhos. Deixa eu ver. Pelo que eu tô vendo aqui, tem uma Huntsman Autotrônica. Foi nós que ganhamos essa Huntsman pra tu, Snow? É o segundo sorteio que tu ganha aqui na live. Ó, mas a Huntsman já virou Pix. Então, tá sem faca no momento. Pega, pelo visto, minha gota do Pix no bolso. Então vamos pegar uma faca com liquidez. Mano, baionetinha assim na good. Pegar essa Damascus Steel aqui pra ele. E, mano, ainda tem $37. Deixa eu ver o Provable que a gente ganhou. Esse é segurante, é cupom Calvo. Nu. O mesmo Provable 997 que eu ganhei a Negev de $2.500, né, Clã? Mano, vou sonhar numa luva pra ele, na moral. Luxury Gloves Mini, 0,5% de chance de dar bom. Imagina, ele sai com uma luva também. Ah, Saulo Mini, a porcentagem de ganhar é menor porque tem uma M9 de $1.600, né? Aqui as luvas são 300, 300, 200, 130, 100. Por isso que aqui a porcentagem aumenta. Quanto mais caro os itens da caixa, tá ligado? Meu Deus! Chegou a baioneta, toma. R$1.771. Depositamos $130, profit insano. Ganhamos. Aqui eu já peguei spoiler, é tu, irmão. É tua big game, irmão. Aqui é com spoiler. Aqui é com spoiler mesmo. Toma! Eu fui ver a luva que o outro menino tinha ganhado e peguei o spoiler.
Não tem importância, spoiler bom da porra, né? Spoiler bom da porra, cê tá maluco? Essa luva não tá disponível, mas eu vou pegar essa luva aqui pra tu, velho. Essa Crimson Web. Ou a Hand Wrap Scouting, agora eu tô na dúvida. Caralho, aqui o Profit foi genial. Mano, $100 virou mais de... Mais de 600, não, uns 500, 500 e pouco. Quase 600. Se eu for escolher por ele, eu vou na Black Tie pra pegar um kit minimalista foda. Baioneta, aço damasco e uma Black Tie, fica aquele kit minimalista foda. Ele falou a primeira. Ah, então ele quer a Crimson Web. Nossa, se deu bom pra caralho. Agora eu vou torrar o seu saldo aqui na Asimov Mini. Ó, ganhou uma P250 Asimov. Não era porque a gente não tinha saldo. Ah, vem uma P90 também, chama. Tinha saldo pra abrir mais umas 12 caixas só. Dale. Então ganhamos pra ele uma faca, uma luva, uma P250 Zimov e uma P90 Zimov. Mais uma P250. Duas P250. Ah, nenhuma vai vir mesmo. Vai dar pra gente pegar duas outras skins. Ó, chegou a luva. A luva veio bem desgastada. Achei que ia vir veterana de guerra. Tranquilo, R$1.240. Deixa eu ver, ele já tem Glock? Ele já tem Glock, ele tem M4. Ele não tem Alp. Ele não tem Alp, velho. Pega qualquer Alp aqui que tiver, mano. Capilari. Vai ela mesmo. 4K easy em 10 minutos. Não chegou a R$4.000, não. Mas foi um profit excelente. Mas não chegou nos R$4.000, não. E tem mais uma... Então tá lá, clã. Chegou já a Desert, a gente consegue somar exatamente o valor que retiramos aqui pra ele. 1.771 mais 1.247 mais a P90 de R$48, a Alp de R$10 e a Desert de mais R$10. R$3.086. $620, $130 virou 620 na conta do inscrito. É, não é sempre que acontece esses profits exorbitantes na conta dos inscritos, mas sempre acontece, né? Vamos ver as skins dele lá dentro do jogo. É raro, mas sempre acontece. Ela veio com float 0,35, é uma bela de uma baioneta. Parabéns, meu querido. Também é uma faca que, creio eu, seja tranquila de se vender posteriormente, caso você precise da grana. Luva teia rubra, float 0,38, float mais próximo de uma field tested. Então, também acho que com uma teia centralizada na mão direita, isso é importante, que agrega... Talvez não agregue valor, mas se o cara vê a sua luva e de uma outra... Tipo, ele tá olhando duas luvas, indeciso qual comprar. A sua tem a teia, a do outro cara não tem a teia, ele vai dar preferência na sua. Então, já é outro ponto legal aqui na sua luva, que vai ficar muito show, inclusive, com a faca. A P90 Asimov... Float 0,25. A Alp Capillary Stat Track. Oi, quantos doll que nós pegamos? Um doll? Pô, essa Alpzinha não é feia de toda, não, viu? Acho que foi 1,7 doll. É real. Legal. Stat Track ainda? E uma Desert Eagle Disciplina no gatilho também. Foi R$10 também, $1.7, $1.70. Também tem seu charme, veio com um adesivinho legal purpurinado ali, ó. Parabéns, meu querido, espero que você tenha gostado. CSGO.net, cupom calvo. Aqui, $130, virou mais de 600, $620, pra ser mais preciso. E nós ganhou essa faca aqui pensando o quê? Tem que sonhar alto. Aí depois a gente já puxou um papo torto aí, que às vezes sonhar alto, depois se arrepende de ter sido guloso. Aí ganhamos ela e quisemos sonhar mais alto ainda. Quisemos ser mais guloso ainda. E né que deu bom e a luva veio? Às vezes ser guloso compensa. CSGO.net, cupom calvo, 30% de bônus no seu depósito. É nóis.